Olá, eu estou lançando o meu curso A História do Brasil. Vocês me conhecem, sou o professor Dr. Marco Antônio Villa e o objetivo é dar uma visão geral do que há de mais moderno na historiografia brasileira sobre o tema História do Brasil. Tenho certeza que vocês vão gostar. Olá, estamos começando o nosso boletim, o boletim Marco Antônio Villa. Hoje um pouco ah, mais adiantado do que o horário habitual, um pouco mais cedo, por isso que é importante ativar os sininhos, as notificações que avisa as novas postagens. Vamos entrar, claro, diretamente no assunto. É algo inacreditável, há uma banalização do golpe de Estado. Primeiro essa é essa a grande questão. As pessoas acham que isso é uma espécie de carta que é jogada normalmente no processo democrático. Quando você perde as eleições... Você joga a carta do golpe de estado. É uma espécie de retorno ao momento da história do Brasil, em que os golpistas sempre ah, ah, estavam rodeando os quartéis. A, a, isso era marcante na época. E, e quando perdia as eleições, usava do instrumento do golpe de estado. Todo mundo imaginava, eu imaginava, acho que muitos de vocês que essa era a página virada na nossa história. Não, não. Pelo contrário, essa página foi recolocada na nossa história no último quadreno presencial no governo Jair Bolsonaro. Então, só para dar um toque para vocês das chamadas das primeiras páginas, vamos a alguma delas. Primeiro, o UOL. Prisão de Moraes seria necessária para a normalidade, disse o general à Polícia Federal. Esse general é simplesmente, em qualquer país sério, estaria preso, é traidor da pátria. E lugar de traidor é na cadeia, né? É traidor da pátria. E eu vou citá-lo daqui o nome dele. Então, para ele, é tranquilamente você ter que pegar um ministro da Suprema Corte que mantém a normalidade do país, graças à Constituição, ele deveria ser preso para manter a normalidade. Lugar de traidor? Na cadeia. E enquanto o governo agir devagar em relação a essa questão, os golpistas continuam todos no mesmo lugar. Quais os golpistas? Eu estou me referindo. Aos líderes, não um Zezinho, uma Maria, que não tinha nada a ver, com um gente sem mínima importância, que tem que ser punido também. Não, eu estou falando a, efetivamente a direção do golpe de Estado. Esse general tem de ir para cadeia e perder a aposentadoria. Não é ir para cadeia e viver com todas as condições que eles têm extremamente privilegiados. É um traidor da pátria. Vamos ao UOL continuar. Moraes é tira- sigilo de depoimentos, né? E. É, de investigados por tentativa de golpe. Tem a íntegra, né? Quando você lê a íntegra, é, é duro, é duro, não é fácil. O general ameaçou prender Bolsonaro, diz esse comandante da aeronáutica. Essa é a nossa questão central, né? Ah, eu duvido que o general fará isso, né? Eu duvido. Será que está falando agora porque as condições são mais favoráveis? E por que não deu ordem de prisão naquele momento? Não é uma pergunta execuível? Em todo respeito ao senhor Freire Gomes, que é o general. Ah, aí tem a íntegra no UL, em outras fontes, estou citando o UOL, da íntegra do texto do golpe de Estado, e declarando o Estado de sítio, impondo o golpe de Estado, que na prática era antesala da ditadura, viu, Aldo Rebelo? Viu, Aldo Rebelo? É ditadura isso daqui. O Aldo Rebelo é secretário na Prefeitura de São Paulo. Ele disse que faltar não tinha tanque, portanto, não tinha golpe. Haja mediocridade. Eu sei que ele não é alguém que se destaca pela inteligência, né? mas é inacreditável. Tá aqui, ó. A minuta inclusive do estado City, que é o golpe de estado. Tá bom? Só explicando bem devagar para ele para ver se ele entendeu. Eu tô indignado, alguém vai falar assim: "Pô, oh, hoje você tá muito animado". Não. Eu lendo isso daqui, é algo estarrecedor. Se a gente perde a capacidade de indignação, entendi, sabe? É embora, é inacreditável. Nós estamos falando de um golpe de estado com todas as comprovações Depoimentos, documentos, ações. Não falta nada para colocar toda essa caterva golpista e bolsonarista, que é sinônimo hoje no Brasil, na cadeia. É um negócio gravíssimo, gravíssimo, gravíssimo. Aí eu estava justamente. Ah, o general Heleno, o grande general Heleno, espero que seja expulso do exército. Não é só preso, tem que ser expulso, porque traiu. Os princípios do que é uma instituição permanente de Estado, que é garantido aqui pela Constituição. É um outro traidor, tá? E que posando de valente, valente coisa alguma, quero ver ele numa guerra civil na África, quero ver ele na faixa de Gaza, quero ver ele no Brasil-Ucrânia, oh, perdão, Rússia-Ucrânia, Brasil, não dá pra ser? Né? Eu queria só ver. Aí, na hora do Vamos Ver, ele é vão todos desertar. É outro traidor da pátria. General Leno, não esqueçam desse nome. Claro que depois ele vai invocar até a idade para se livrar das condenações. Pode garantir, é capaz de ir no dia do julgamento em cadeira de rodas. Registro que eu conheço essa caterva. Ele diz que ficou atônito de acordo com o golpe após a aeronáutica rejeitar o golpe. Ele deveria falar assim: Ele é, ele é o comandante do aeronáutica é um cidadão brasileiro. e Eu sou um traidor. Ele dizia deveria dizer isso porque Heleno é traidor da pátria assim como Bolsonaro. E sou caterva golpista que não pode ficar circulando livremente pelo Brasil e suflando a população contra os poderes constituídos. Isso é fundamental, é a base da democracia. E ele continua circulando. Ainda bem que está com o passaporte retido, mas não, não não pense que ele não possa sair do Brasil. Nosso país tem uma fronteira imensa que um traidor da pátria como ele, dizendo perseguido, cair fora do Brasil não há uma hipótese. Ele descarta, tendo em vista o avanço das investigações e os fatos que hoje foram revelados, ontem à noite e hoje, pela imprensa. Né? Vamos ao Metrópolis, ao portal Metrópolis, que também coloca Freire Gomes ameaçou prender Bolsonaro caso seguisse a ideia de golpe, diz ex-comandante da Fábio. A ameaça de voz de prisão ocorreu durante a é, reunião no Palácio da Alvorada, é, quando foi apresentada a chamada minuta do golpe. Eu sempre eu coloco o ponto de interrogação com todo respeito ao senhor Freire Gomes, é a ameaça de voz de prisão. Por que não teve a voz de prisão? Só a ameaça? Qual a razão? Como é que foi o diálogo efetivamente? Não sabemos até o momento, se é que não foi gravado. Né? É, é, tudo pode acontecer, vamos aguardar as investigações, mais ou menos o general registro agiu de forma absolutamente correta, né? de não embarcar na, no golpismo. A voz de prisão deveria ser dada, porque não foi, ainda é um ponto de interrogação. O Lula, segundo o Metrópolis, o presidente da República, sobre Bolsonaro e denúncia. Ele não reconhece a derrota. É mais do que isso, presidente. O senhor está enganado. Ele não é só que ele não reconhece a derrota. Muitas vezes um candidato derrotado não reconhece. Até aí, tudo bem, aparentemente não. Ele queria um golpe de Estado. Que ia levar o Brasil uma guerra civil e a milhares de brasileiros mortos. Era o sonho dele desde 1989. Dele quem? Jair Bolsonaro. Lembra? Guerra civil e 30 mil mortes. Então é mais do que isso. É mais grave do que o senhor imagina. Aí vem aqui, generais deram versões diferentes. Batista Júnior. Bolsonaro queria parar eventuais abusos de morais. O Batista Júnior é, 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 eu achei ótimo essa. Aquele, Queria parar, havia eventuais abusos. Batista reconhece a Polícia Federal montar-se contra ele, tramados por Braga Neto, que é outro que passeia com um cachorrinho ao Copacabana e devia estar preso e expulso do exército também. Não basta só a condenação, prisão e depois, porque ele solto, ele coage, dissimula continua as atividades criminosas e destrói provas. no mínimo. Portanto, há razões para a prisão. Mas mais, ainda mais do que isso. Tem expressões aqui que eu não vou ler. Aqui está na Lilia Tarran, é o Anderson Torres, ministro da Justiça. Olha o nível que chegou ao Brasil com essa gentalha. Vão todos se foder e aí vai diz umas outras coisas que eu não vou falar aqui, que ele disse naquela reunião. Ela está só lembrando. Ah, diz o Igor Gadelha, também no Metrópolis, ex-comandando da FAB diz a PF que Zambelli o abordou pedindo golpe. Essa, a pistoleira dos jardins, dia de muito deveria estar caçada. Espero que, após a cassação, vá para a cadeia. O lugar de golpista, de quem quer a guerra civil, é a cadeia. Né? Não podemos ter contemplação, e não vem algum, algum aqui fala em anistia. Não, é cadeia. Sem tirar nem pôr, né? Incluindo essa, essa senhora. Agora, passando e depois, eu fui à Folha de São Paulo. Laércio Virgílio negou tentativa de golpe e afirmou que a operação especial seria embasada na Constituição. Quer dizer, o único caso na história de um golpe de Estado constitucional seria feito pelos nazifascistas bolsonaristas, do qual esse senhor é parte. Ele diz que prisão de Moraes, citando a Folha de São Paulo, seria necessária para a normalidade. É inacreditável. Ele está falando a prisão, sem razão alguma. Né, de um ministro da Suprema Corte, sem ordem legal, sem processo, sem coisa alguma, né, e que isso seria necessário para a normalidade. A normalidade, senhor Laércio Virgílio, é a prisão do senhor. E nós vamos ficar aqui, como fazemos em relação a outros, passo a passo, acompanhando, para e passo, marcação homem a homem, como era antigamente no futebol na Itália nos anos 1960, da uma de né que marcava o Pelé, e vamos ver se esse é senhor Virgílio com E, Laércio, o Vergílio vai para a cadeia, porque o lugar de traidor é na cadeia. É inacreditável alguém falar isso e ficar flanando em Brasília, nas nossas costas, recebendo o dinheiro que o trabalhador se mata para dar para esse senhor, traidor, com os impostos que paga. É inaceitável. Ou a gente enfrenta essa caterva bolsonarista agora, que é o momento, ou eu não sei o que vai acontecer com o nosso país. Porque depois da revelação de todo esse esquema, nomes, datas documentos, depoimentos e eles continuam circulando isso é inaceitável e banaliza, insisto quase que normaliza a, a, o golpe de Estado é, não dá, né? isso é necessário dar um basta no Estadão você tem a íntegra da minuta golpista e tem um, uma parte dela que eu acho fantástico diante de todo o exposto para assegurar a, a necessária restauração do Estado Democrático e Direito Veja, a linguagem de, de do livro 1984, né? Eles invertem tudo para a necessária restauração do Estado democrático direito no Brasil, jogando de forma incondicional dentro das quatro linhas. Linguagem do traidor da pátria, Jair Bolsonaro, os registros. Volta ao texto. Com base em disposições impress, expressas na Constituição Federal de 88, declara o Estado sítio como um ato contínuo decreta operação de garantia da Lei da Ordem e por aí vai, né? Só um, um trecho. Ou seja, você tem tudo pronto agora. O consultor jurídico é primário, tem toda a caterva aí, não há mais qualquer dúvida sobre isso. Né? Então você tem toda essa ampla documentação, que inclusive fortalece, por exemplo, a solicitação de trazer o tal de Alan dos Santos, que é um criminoso que está nos Estados Unidos, fugitivo, um bandido né? ah, que está lá, fugitivo, lá nos Estados Unidos, que tem de voltar aqui para o Brasil. Toda essa documentação dá base legal também ao Estado brasileiro, porque esse Alan dos Santos era parte dessa conspiração golpista. E lugar de golpista, como eu sempre digo, é a cadeia, né? E aí você encontra depois esse documento bastante detalhado em outras fontes, e citando agora o Globo, é, a Lula critica Bolsonaro por não assumir derrota. Eu já disse que essa afirmação é muito leve, né? É, é muito devagar frente à gravidade dos fatos não estamos falando de alguém que ficou indignado com a derrota não estamos falando com um golpista que queria a guerra civil e a morte de milhares de brasileiros é essa que é a questão e a destruição do, do que foi construído nos últimos 35 anos portanto é muito mais grave do que disse o presidente da república ah, o Lauro Jardim lembra como Torres justificou a polícia federal fala que todos vão ser parar com a vitória do PTF para né como eu já disse anteriormente. É, Felipe Martins nega a fuga para os Estados Unidos. De acordo com o Globo, ele está investigado por minuta golpista. Né? E aí você tem todos os pontos que supostamente lembra a Malu Gaspar do Globo, justificaria o golpe, o golpe bolsonarista. Aí tem todas as informações sobre os depoimentos sobre a participação efetiva de Bolsonaro isso é muito importante e o criminoso Bolsonaro que é um covarde ele se retira do Brasil no final de dezembro fugindo algo único na história do Brasil republicano um presidente fujão, né e de lá dos Estados Unidos aguardaria o 8 de janeiro as consequências para depois voltar ao Brasil o traidor da pátria né ah, então aí tem mais informações ah e o ex-comandante da Marinha isso é muito importante, citado aqui pelo Globo. Ah, disse a Bolsonaro que colocaria suas tropas à disposição para o golpe. É o Garnier. E o lugar do Garnier, muito bom, é a cadeia. Né? Envergonha a história da Marinha. O senhor tem de ir para a cadeia. O senhor é um traidor da pátria. O senhor não merece a farda que veste recebeu o dinheiro dos impostos dos mi milhões de brasileiros e brasileiras que pagaram para sua formação e para o seu exercício da função como traidor da pátria. O lugar de traidor. É na cadeia. O senhor é um traidor. Sem tirar nem pôr. Valentão, valentão é proteger o nosso litoral, algo que o senhor nunca fez. O senhor é uma vergonha para o Brasil. E aqui que está no Globo, de acordo com o comandante da aeronáutica, Batista Júnior, o, o senhor deveria ter vergonha de sair à rua. O senhor é um traidor. é né? Uma vergonha mesmo. E tem de dar os nomes, e agora a gente pode falar com aquilo que ficou muito entalado na garganta, mas que esse canal teve coragem. Daí que sofreu perseguição dos bolsonaristas. 30, 40 processos, não pensa que foi fácil enfrentá-los. Se até hoje eles continuam circulando por aí, e entre 2019 e 2022, o que eles fizeram com aqueles que defendiam a democracia e as liberdades? Então, isso é muito importante, ver quem é quem nessa hora. E aqueles que até hoje, mesmo né, numa imprensa extremista, né, o que, que eles continuam falando em defesa desses golpistas? Aí você pode ver quem é quem, principalmente. Uma pergunta que não foi respondida em tantas outras, mas essa é importante. Quem é que financiou o quadriênio presidencial bolsonarista e o golpe de Estado fascista? E quem hoje financia ainda essa empresa extremista? Muitos concessionários de rádio e TV, o que é mais grave ainda. Né? Vou ao Globo. Lauro Jardim. Depoimento: Bolsonaro ficou assustado com recusa a medidas golpistas. Ele achou que todo mundo era traidor da pátria. Não, não. Resistiram a ele, os comandantes do Aeronáutica e do Exército. Mirei então, até quem apoiou a tentativa de golpe sabia que não houve fraude nas eleições. Perfeito, para que ele era pretexto, ele sabia que não tinha um fraude. A Bela megala e depoimento de Freire Gomes cai como bomba e complica Bolsonaro. Eu acho que agora quem vai falar de anistia, né, não teve, é, não teve mesmo vergonha na cara. E veja quem votou nesses deputados e senadores que falam em anistia. Que esses eleitores tenham vergonha na cara, ao menos agora, de escrever para os deputados e senadores e falar assim: Poxa, você vai querer dar a um golpista que queria ensanguentar o Brasil? É a pergunta é que você gostaria que você fizesse a essas pessoas. Aí vem o plano golpista, a Polícia Federal avalia que depoimentos esclarece, entre aspas, participação efetiva é, efetiva de Bolsonaro. Ou seja, só por esses relatos fica muito claro. E o Brasil foi salvo por pouco, mas muito pouco mesmo, de um golpe de estado. Tudo estava sendo, mal. os acontecimentos de dezembro de 22, dia 12 de dezembro, dia 24 de dezembro, 12, aquela insurreição em Brasília, quando atacaram até a polícia, o prédio da Polícia Federal. 24, quando eles queriam explodir o aeroporto de Brasília. Lembrar os acampamentos, especialmente em novembro e dezembro e início de janeiro, em frente às guardições militares, especialmente em frente ao chamado Forte Apache, que é a sede do comando do Exército. Tudo aquilo feito com a conivência de oficiais do Exército, a mando de Bolsonaro. Mas que não tiver a coragem republicana e militar e histórica de dizer não, esses acampamentos são absolutamente legais. Se eu, você e nós pararmos simplesmente um veículo em frente ao comando do Exército, não dura dois minutos, um minuto para vir... Uma sentinela e falar, retira o carro daí. Enquanto isso, eles colocaram ah, acampamentos que se eternizaram lá na frente, financiado, inclusive, é, recursos vindos do quartel, do comando do exército, que é levando alimentos e outros que levavam dinheiro, que nós precisamos saber quais são, quem são suas pessoas. partes já são conhecidos nesse inquérito, mas tem a gente muito mais poderosa. A pergunta é quem? No Brasil e fora do Brasil. E isso é muito importante. Então, por todos esses dados que são apresentados aqui, né, que são graves. Olha, diz o, o, o Globo, esse comandante da aeronáutica diz que foi procurada por Zambelli para aderir a golpe. Ele deveria ter dado ordem de prisão a ela, ou não? Tá aqui no Globo, né? Está aqui no Globo. Nesse caso, é que eu entendo os momentos que se viviam à época. Mas está aqui, ah, depoimento, quer ver? Ele está falando que é a, a Coisa, é tão grave esse senhor está tá dizendo. É, a Zambelli chegou para o comandante da, da FAB e diz: Brigadeiro, o senhor não pode deixar Bolsonaro na mão. É, é um negócio assim inacreditável. É, foi durante as discussões de toda essa trama golpista. Ele disse que, em resposta, respondeu: Deputado, entendi o que a senhora está falando e não admito que a senhora proponha qualquer ilegalidade. Ele relatou. Esse pedido ao seu superior. Quem era o seu superior? O ministro da defesa. Quem era o ministro da defesa? Paulo Sérgio. Na ocasião, Paulo Sérgio disse também ter sido abordado por Zambelli com o mesmo pedido. E o que os fez o senhor Paulo Sérgio? Nada. É outro traidor. É o outro traidor. Não tem de ter contemplação. Por que eu estou usando essa expressão? Porque isso daqui, tantas vezes, eu citei para vocês a história em discursos, 50 discursos que mudaram o Brasil e o mundo. Diz o doutor Ulisses quando da promulgação da carta. Traidor da Constituição é traidor da pátria. Golpe de Estado trai a Constituição. Quem trai a Constituição é traidor da pátria. Paulo Sérgio é traidor da pátria. Essa Zambelli, essa é uma pobre coitada. Né? Essa tem de ser presa, é pistoleira dos jardins, mas poucos. Vamos deixar ela de lado. É irrelevante, uma medíocre. Vamos falar daquelas pessoas que estavam numa instituição permanente de Estado. O Exército, por exemplo, esse Paulo Sérgio. E aí, Paulo Sérgio? É tão valente, você se formou, jurou, quer defender a pátria, é tudo balela, é tu... eram golpistas, reacionários da tradição, triste tradição latino-americana, daqueles golpes de Estado que nós assistimos. Isso é uma vergonha. Então, o noticiário de hoje, eu estou indignado, certamente vocês também estão. Passei pela Folha, pelo Globo, pelo Estadão, pelo Metrópolis, pelo UOL, né? é, vendo tudo isso, falando: olha, olha aqui, do que nós nos salvamos, e por pouco. Muito pouco, porque se não tivesse, vamos pensar na Força Armada, o senhor é, Batista Júnior, comandante da Aeronáutica, e o senhor Freire Gomes, eu estou usando a expressão cidadão, vamos falar cidadão e não senhor, é, originário da Revolução Francesa, essas denominações. Esses dois foram fundamentais, eu reconheço. E dou aqui meus votos de, de falar, os senhores são brasileiros. É, tanto o Freire Gomes como o Batista Júnior tiveram a coragem naquele momento que muitos ficaram ou concordando ou em cima do muro, os senhores agiram corretamente, estão de parabéns, muito satisfeito. E outros que nós não conhecemos agora, mas tanto no alto comando do exército, no alto comando da aeronáutica, da marinha, e no caso da marinha, esse Garnier é traidor, aí já é diferente. Mas não significa que todo o alto comando da marinha é traidor, pelo menos o que eu desconheço, não significa ao a, caso da aeronáutica, a importância da defesa da constituição e das liberdades. E no caso do exército, dizendo o, o general Freire Gomes, não, estou fora. Mesmo que ele não tenha dado a ordem de prisão efetiva, que não deu, eu acho que deveria dar, mais sei as dificuldades também de dar essa ordem naquela conjuntura né, em que estava tudo muito nebuloso, ninguém sabia o dia seguinte. Né? Como é que estava? Que ele ainda estava no Brasil antes da, da o Fujão, o traidor da pátria, o covarde Jair Bolsonaro. Então, naquela situação, ninguém sabia como que seria o dia seguinte. E aí louva-se o atual comandante do Exército, o General Tomás, que já tinha manifestado de forma muito clara, nítida, antes até de ser escolhido é, como comandante do Exército, que discordava também disso tudo. Então a grande questão que se coloca depois da cita é reforçar o que eu venho dizendo há dias, semanas, meses: é preciso reformar as forças armadas. É tarefa sine qua non para ontem adequá-las à Constituição, aos valores constitucionais e, segundo, de formas operacionais da nova conjuntura colocada pelo século XXI na terceira década. Como defender o território nacional numa situação radicalmente distinta do que, por exemplo, durante a Guerra Fria. Mas, para isso, precisa ter uma reunião de Ministério da de Defesa, Congresso Nacional, oficiais das Forças Armadas, e nós temos grandes acadêmicos que podem colaborar com seus papers, com seus trabalhos, numa comissão que repense o papel e urgente, com prazo para termo e de implantação das medidas, que não pode ser aquela comissão ad eterno. Isso é fundamental. Eu vi hoje, todos nós vimos, na, dos principais órgãos de imprensa do Brasil, coloca como mais que necessária essa medida. E aí, e, e, e significa, de forma ponderada, não é aquelas malucos que falam, vamos extinguir as forças armadas, que isso, isso é uma bobagem, né? E tanta gente fala essa bobagem, ou sobre polícia militares, falam, tem bandido porque tem polícia. Pô, uma vez me falaram isso, Eu falei, alto lá, você tá misturando, as não tem nada a ver uma coisa com a outra. É policia, uma polícia militar, inclusive uma fusão, que tem de ter, que é outra questão, não vamos falar hoje, fusão, como em qualquer país, polícia militar, polícia civil, uma só. Aí é uma discussão séria, também tem gente muito boa dentro da polícia civil, dentro da polícia militar, e além de pesquisadores para fazer isso. Mas essa é uma outra tarefa que envolve fundamentalmente a segurança pública. Eu estou falando da defesa do, do território pátrio. E com é importante rediscutir o papel das Forças Armadas e sua, e sua estrutura, promoções, currículos e etc. E no caso da tela, depois de ver tudo isso, a gente precisa assim, puxa vida, por pouco. Sabe o que eu digo por pouco? Porque eu não estaria aqui. Certamente, pode ser que vocês, alguns, também não estariam aí. E nós teremos um momento de medo. Porque você imagina os milhões de homens bolsonaristas, armados, fascistas. Fascistas no sentido mais da expressão em si do que no conteúdo. Né? Porque eles nem conhecem o que é o fascismo, eu sempre digo, ainda bem, não, não leram a enciclopédia fascista, porque eles não têm nem competência de estudo. Eles, eles acham que no máximo é pegar um livro, que raramente eles têm, vídeo, e colocar embaixo do prazo, basta achar que aprende por osmose. Não dá para aprender por osmose, leva um, um certo tempo. Então a questão que se coloca é essa. É. Eu fico em dúvida se o Freire Gomes, pode, e, e naquela circunstância adversa, daria ordem de prisão. Sabe por quê? Porque dependendo de onde está, até no local, tinha outros que poderiam dar ordem de prisão a Freire Gomes. Porque é, é uma questão complicada, porque o comandante em chefe das Forças Armadas é o presidente da República pela Constituição. Não é que é, o, o Bolsonaro dizia assim: meu exército. Tonto, você, você só tem o a, a, a chefe, a comandante em chefe porque é presidente da República. Depois. Agora é o atual presidente, e não você, criminoso, Bolsonaro. Né? Então a questão toda é de se ele, tem, ele Mas ele já ter dito não foi já fundamental. E eu fiquei realmente lendo tudo isso, voltando a momentos terríveis da história brasileira, em que a nossa sorte passou também por alguns comandantes nas Forças Armadas. Não, a nossa sorte tem que passar pelos poderes constituídos. Pelo, pela, no caso do, da União, pela Presidência da República, pelo Congresso Nacional, pela Suprema Corte, pelo Supremo Tribunal Federal. Em suma, é isso que eu queria falar com vocês. Hoje eu estou aí vendo tudo isso, muito preocupado, muito, fiz questão de expor essas questões a vocês. E temos, a partir da semana que vem, uma boa notícia também, uma coisa bacana aqui no nosso canal, que nós vamos retomar as nossas entrevistas. Já temos entrevistas. Super legais, já programados inclusive para a próxima segunda-feira. tá bom? Veja a nossa análise, estude, se for o caso, assista outra vez, se assim o desejarem, porque eu acho que aí me parece que nós estamos insistindo, né, discutindo essas questões, e vejam os nossos últimos encontros, o nosso próprio curso de História do Brasil, como essa questão é importante, essa questão das Forças Armadas. E o lugar, agora, esperamos que logo o um inquérito seja encaminhado ao Supremo, seja devidamente recebido. E a ele como réu e tem de cumprir. Não pensa que vai ter ah vai ter uma, vai ser um problema o que nós vamos fazer com os bolsonaristas oh! o que a Alemanha fez com os nazistas depois de quarenta fez o seguinte você tem uma nova constituição de ordenamento legal me refiro nesse caso à Alemanha Ocidental evidentemente né? e ou você se encaixa primeiro jogar os criminosos ou e os que adeptos ou você se encaixa na democracia criada agora após quarenta na Alemanha ou você está fora, e se está fora, tem, uma, tem a lei que vai devidamente punir. Ele tem um, um processo de desnazificação. Nós vamos precisar de um processo aqui de desbolsonarização, não tanto da estrutura de Estado, mas principalmente da sociedade brasileira. Me parece essa é a questão central: desbolsonarizar a sociedade brasileira. Como fazê-lo? Os próximos encontros e entrevistas. Nós vamos centrar o fogo nessa, nessa questão, tá bom? Nos encontramos proximamente. Até! Olá, eu estou lançando o meu curso A História do Brasil. Vocês me conhecem, sou o professor doutor Marco Antônio Villa, e o objetivo é dar uma visão geral do que há de mais moderno na historiografia brasileira sobre o tema História do Brasil. Tenho certeza que vocês vão gostar.